You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, gente, boa tarde. Como é que vocês estão? Tudo bem? Nessa segundona maravilhosa. Tô acabando de ferver uma água aqui pra passar um café. Eu acabei de sovar ali uma massa. Eu tô testando uma receita minha, que já aquela do enroladinho de queijo, que a massa vai mandioca, né? Pra ficar bem rendado. Só que eu tô testando uma forma mais fácil. Então, vamos ver se vai dar certo. Ela já tá crescendo. E hoje eu sovei na batedeira, porque eu tô com um pouco de cólica. Hoje eu tô naqueles dias, eu amanheci perrenga e tomei um remédio. E agora eu tomei outro. Então, vamos esperar crescer, né? Vamos ver no que dá e eu vou mostrando pra vocês. Eu deixei até a Nutella aqui de fora, que eu vou rechear com Nutella. Vamos ver se vai dando certo. Só, acabou de ficar pronto. Tô aqui passando agora uma calda. Olha a diferença. Esse aqui eu pincelei com gema e um pouquinho de café. E esse aqui eu não pincelei nada.
O pão de Nutella ficou maravilhoso, gente. Nossa, essa receita, ela é da sogra da minha sogra, da dona Dirce. Essa receita aqui não tem erro não, meus amigos. Ela é muito maravilhosa. Vou pegar uma aqui para vocês verem como é por dentro. Ó, tá vendo que isso aqui tudo é o rendado, ó. Olha o que a mandioca faz, gente. Olha a renda que a mandioca dá pra gente. Vocês conseguem ver esse rendado? Ó, na foto que eu postei aí anterior, dá para vocês verem bem o rendado. Ó. Uma delícia. É uma delícia esse enroladinho. Para mim é a melhor massa de todas. Ela fica muito rendada, muito linda. Façam aí, viu, gente? É muito fácil. Agora eu vou postar a receita lá para vocês, tá?